Sim, galera, já estamos indo aqui para a cavalgada já, ó. Tu não quer ir com o coxinho, por quê? Não. Eu vou com ele. É um menino ali atrás. Ih! Daqui a pouco nós tiramos o coxinho. E participe do bingo de um carneiro gordo. Compre sua cartela com o Lourinho, ou com a Gessiane, ou aí no bar. Que tem mais, celular do que cavalo, mano. Se você quiser saborear aquele gelinho, procure aí o Assis, o pernozinho mais gostoso da cidade. Está com o Assis. Bora, vaqueiro. Apenas 50 centavos. Davi Capa Louca. E o parceirão aí, ó. Gustavo do Peneirinha. Valeu, pessoal. Vamos curtindo, Aqui tá bom demais. Vou mandar aí um salve pro pessoal que não pediu. Aí, casa da. Vai pular. Bota pra estrada ali, vai na estrada ali com o bagulho é meio doido. Na estrada, pula não. Deixa pisa nada. Madalena. Aí é nome de boa. Peitoral muito estiloso. Não chegou na minha vida, foi abrindo a canção. Como quem não quer nada, expulsou os contadinhos. Mudou que eu. Essa aí tá cansada. Ela vai e volta, finge que não rola. Só pra eu ir atrás, feito um idiota. Parece. Não, mas essa daí tá morta. Dentro do mato mesmo. Vai dentro do mato. Que é monstro. Essa é monstro. Olha aí.
cada capa louca é um rosto. Já tô comentando que o vaqueiro chegou. Vaqueiro é de luxo. Essa porra, pessoal. Você deixa o pobre filho do meu caralho. Tomara essa fazenda genética gostosa. Tirassa fina, cela sem vaqueiro, agora é moda. A moda da galera, a moda da galera. Jogar o dono na parte, fazer seu financeiro. Vaqueiro tem estilo, você tem raça. Cavalão aqui do Marquinhos, aquele cavalão aqui do Gustavo. Vou apresentar aqui os cavalos tudo agora. Esse daqui é o burro do Wes, aquele dali é o cavalo do Manel, aquele dali é o burro e o cavalo do Clep, tá lá do outro lado. Esse daqui é o meu manga larga machucada. Esse aqui é uma égua do Ariel, esse daqui do Kenzo e aquele dali do Alec. E aí, apresentando os cavalos tudo aí, vamos agora aqui, vai liberando o buia. E a mulana tá virada pintada. É. Cada cavalo é uma foto virada. Jogando um WhatsApp, o povo vê o show. E o bagulho é louco. O nosso caneiro tá bonito, o bicho tá famoso. Se não tiver ganhador, vou roubar ele. E vai ficar por conta de Juninho Moral, já já. Volta aí. Vamos fazer a Jennifer aqui, o homem chegou, pagou. E vamos fazer aqui a pedido. A Jennifer. Bora, Marquinhos!